Gira a bola, a maior semeira do futebol angolano já está no avançado. Sexta-feira, dia 5 de abril, a partir das 8 horas ao Estádio dos Coqueiros. E assista ao glorioso Benfica de Luanda versus Progresso do Santos. Antes e ao intervalo, assista a um show cultural do Benfica com vários músicos da nossa praça. Samara, os Pilucas, Maiangas e Dada dos do Gelado de Mucua. Benfica, simpatizante, venham ao Benfica. E aproveitar fazer a inscrição como sócio. A nossa sede está na Avenida Comandante Cunha. Benfica!